farinha de trigo? Tá aqui no armário aqui, ó, Sofia. Tá. É que eu descobri uma técnica pra limpar ventiladores. Ai, que legal, minha filha. É bom mesmo, viu? Como é que pode? Tá chovendo e com esse calor. Vou ligar esse ventilador agora. Mãe, eu tô achando que tem alguma coisa errada com o ventilador. Como é que você sabe que tem alguma coisa errada? Virou técnica agora, Gisele? Oi, é o caça-fantasma?